você é novo na Trindade, né? É, primeiro contrato. Uns amigos me indicaram. Não perca essa chance. É o melhor pagamento do mercado. Mas eles não toleram erros. Eles consertaram a torre de rádio? Não. Nossos técnicos não estavam preparados para consertar um equipamento de comunicação de 50 anos. Bem, é melhor eles se virarem. Eles estão aqui! Soldados soviéticos. Alguma coisa terrível aconteceu aqui.